O sistema de transporte ferroviário no Brasil nasceu sobre os caminhos pioneiros que eram abertos, acompanhando o desenvolvimento econômico dos territórios. A máquina a vapor veio substituir a tração animal. Foi o único meio de transporte possível de acordo com a tecnologia financeira da época. Plano de ação, que o atual governo planejou sua recuperação. Assim, cada locomotiva a vapor retirada foi substituída por outra diesel ou elétrica de maior potência e melhores índices econômicos de operação. Maior conforto e maior rapidez no transporte de passageiros provocará, sem dúvida alguma, aumento considerável, pois virá a ser o mais barato e cômodo transporte coletivo.